E depois podemos ir mais longe na cooperação também económica e financeira. Pergunta-me como é que isso se liga a uma rota que a China elegeu como sua estratégia a longo prazo. Eu penso que aí temos possibilidade de haver convergência, porque, aliás, na linha do passado, Portugal tem uma posição geoestratégica que permite que essa rota passe por Portugal. A rota que vem até a Europa passe por Portugal. Portugal, tal como a China, estuda e mais do que isso, dá importância política fundamental aos oceanos. Para isso, aproxima-me.这是中国国家主席时隔八年再次对葡萄牙进行国事访问，也是习主席担任国家主席以来首次对葡萄牙进行国事访问。第一呢，将把中葡全面战略伙伴关系推进到新时代，全面提升中葡全面战略合作的水平。第二呢，将开辟 一带一路合作新的空间。第三呢，也将对中葡关系、中国同葡语国家的关系产生积极的带动和促进作用。